Fã do Esporte, do Resenha ESPN, ótima sexta-feira, melhor ainda final de semana. Djalminha, Alex, fico até constrangido entre esses dois craques. Na verdade, constrangimento hoje pouco é bobagem. Hoje é um programa, Alex, acima de tudo, de reverência, né? Minha total, né? Já pedi a benção, vou pedir a benção no ar, os caras foram gênios, né? Uhum. Incrível. Se você tá constrangido, eu também me sinto um pouquinho. Vem cá, se a gente fosse fazer, Djalma, um ranking dos melhores camisas 10 da história do futebol brasileiro, hoje esse Resenha estaria representado com mais ou menos que percentual? De 10? É. Estaria com... A gente está com 50, 60% dos melhores 10 da história? Eu vou colocar 60, mas me excluindo. Para com isso. Isso aí. Eu queria que cada um de vocês apresentasse um dos nossos convidados. A gente não combinou nada. Vocês podem agora, nesse instante, decidir quem apresenta quem, por favor. Eu aqui, como único não canhoto, um deles não é, é destro. Não, ele se diz canhoto. Diz que bate com as duas. Mas diz que bate com as duas. Ele se diz canhoto. Fiquem à vontade, eu só vou aqui prestar atenção em vocês. Hoje vai ser o programa que eu vou menos trabalhar. De jovem mais velho, ele começa. Então, Paradinho. Apresentar, meu. Vai lá. Fonte de inspiração para muita coisa. Esse rapazinho aqui, o senhor Roberto Rivelino. Prazer. Obrigado, imenso receber. Foi teu treinador, inclusive, né, Djalma? Treinador, meu padrinho, meu culpado, meu amigo, assim, e acima de tudo, o maior canhoto do futebol brasileiro, sem dúvida alguma, no Riva. Obrigado, Djalma. Alex, que veio com a camisa pra lá de sugestiva fazer o programa de hoje. Em homenagem aos dois. Meu convidado é o Divino, dono da 10 palmeirense. Obrigado, Riva, meu amigo. Bem-vindo. Obrigado, Alex. Duas lendas. Duas lendas. Riva, vou começar aqui o programa, já que o André não quer fazer, eu vou começar. O que aconteceu com o Ademir nessa foto aqui? conta pro pessoal. A perninha dele já correu errado. Já puxei a bola, já queria a bola de você, Divino. Fala a verdade. Tava tentando marcar, né? Mas esses 10 que nós temos aqui, Riva... E quando tinha o Pelé, então, contra o Santos? O Pelé não, nem vamos falar dele, vai falar muito dele. Não tem como falar dele, Divino. E eu não nem tentava, nem pensava em marcá-lo. Eu mandava o Dudu marcar. Mas Dudu, vai lá, marca o Pelé. Você... Só uma pergunta que eu não me lembro, vocês, com certeza, o Pelé deve... Era Pelé no Santos, Riva no Corinthians, Ademir no Palmeiras e no São Paulo, quem era o 10? Naquela época era Pedro Rocha, depois veio o Gerson. É. 70, 71 foi o Papagaio. O Papagaio foi campeão. É, nossa, foi bicampeão. O Gerson também estava. Tinha o Dicá na Ponte Preta. Sim. Quem mais tinha o 10? No Rio também, no Rio já era... Portuguesa tinha alguém? Portuguesa? Portuguesa sempre 10. Lourico era o 10. O príncipe, né? O Ivaí, não? O Ivaí não era 10, né? Não, o Ivaí era, não. Acho que era 9. Jogava pra frente. Ainda pegamos o Enéas, não sei qual Enéas que era. Enéas já também jogava pra frente, era, né? Era 9. Jogava com a 10, mas E assim, a gente estava tentando lembrar hoje, antes de começar a gravar o programa, Alex, Djalma e eu, de algum clube brasileiro que tenha 3 camisas 10 do nível de Alex, Ademir e Djalma. Né, Riva? É, a gente... Atualmente? Não, na história do futebol brasileiro. 3 número 10 dessa categoria, desse tamanho. Porque você foi um gigantesco camisa 10, quais outros dois camisas 10 do Corinthians? No Corinthians? É. No São Paulo, O Luizinho Pequeno Polegar foi um monstro. Sim. Rafael Chiarella também jogou demais como 10. Uhum. No Corinthians que eu me lembro. Eu lembro desses dois. O Neto foi um grande camisa 10. O Neto teve uma fase... O Neto teve uma fase maravilhosa, que praticamente ganhou um brasileiro pro Corinthians. Também foi um 10 fantástico. Aquela fase dele, fazia gol de tudo. Quando era falta, era gol do Neto. Uhum. No ano que vinha, ele fazia gol. Realmente teve um momento maravilhoso. Também foi um 10 importantíssimo. Mas no Palmeiras teve mais, né? Sabe um também que me agradou muito? Sempre me agrada? O Ricardinho. Tô falando, sempre foi um 10 também interessante no Corinthians. Uhum. Verdade. Né, o Ricardinho, você lembra? Seria mais próximo do 10 clássico daquela geração do Corinthians, né? Porque o Marcelinho não era um... Não. O Edilson, que era o 10, era muito mais um ponta de lança, né? Muito mais. É, mas o que o Riva falou é verdade. O Ricardo jogava com a 11, mas a função era de um 10, mais de armador, mais atrás.
É. Ricardo jogava mal. O Ricardinho no Corinthians jogava com a 10, com a 10, Alex. Jogou o Edilson com a 10? Não. O Ricardo jogava com a 11. Ricardo jogava com a 11. Até porque o Edilson era 10, né? É, Ricardo jogava com a 11. Nas Libertadores 99 e 2000 e no Mundial, João Gonzalez, que o Departamento Corinthians conhece, diz que o Edilson era o 10. Não, o Ricardo era 11. É, pode ser sim, bem lembrar. Mas no Palmeiras teve bem. Gente também a mais do que o Djalma e eu, né? Antes do Ademir tinha... Tivemos o chinesinho. E não, teve o Jair, né? Não era 10? Jair eu não lembro, porque Jair foi bem antes. Mas ele era 10, né? Meia espetacular. Era 10, o canhoto batia na bola. Teve Jorge Mendonça, né? Jorge Mendonça já era 8. Ah, era 8? Já era... O 10 era jogar com o Ademir. O Riva jogou numa Copa do Mundo, onde vira e mexe a gente escuta que os 5 ali da frente não, poderiam... Eram uns 4. 4, né? É porque o Tostão, na verdade, ganhou o 10, que era fantástico, sim, do Cruzeiro, que era o Dirceu. Era o Dirceu. Que pra mim isso aí foi muito justiçado no futebol também. Baixinho era terrível, jogava demais. E o Tostão, mas o Tostão era um 10. Se você fosse analisar da maneira como ele jogava, também seria um 10. Não, Dedê. Jogaria de 10. Porque ele tem, e calhou, né? Que o Jairzinho no Botafogo na época era o 10, o Gerson era o 10 no São Paulo, era o 10 no Corinthians, e o Rei, né? O Rei. Mas o Jair era 10 como função também? Não era como função, porque era... Era mais agudo. Seria o Edilson também, né? Era muito mais à frente, mas não era aquele jogador de armar, de criar. Mas ele jogava com a 10 no Botafogo, então ficou aquele... Ela ficou uma 10-10 realmente, era diferente. Coincidentemente, nessa semana que a gente está gravando o programa, eu vi uma publicação no Twitter, um post, na realidade, no Twitter, do Fábio Piperno, jornalista do Grupo Bandeirantes. Ele retuitou esse post de imagens do Ademir da Guia, comparando movimentos, traços ali, gestos, com o Zinedine Zidane. A gente tem até as imagens, a gente pode... vocês acham que essa comparação é pertinente? De canhota fiz o gol. É verdade, Ademir. Eu faço um de direito e um de canhota. Olha lá, e agora? De canhota. Não, olha lá, de canhota, olha lá. Ó, canhotinha. Eu tô falando, vocês não estão acreditando. Mas acho que tem essa semelhança, sim. Assim, o Zidane eu vi mais, mas eu vejo muitos, alguns lances do Ademir, muitos até... em que a bola vem muito alta e ele levanta a perna para dominar. Sim, o domínio. Muita elegância, puxar a bola. Então, tem semelhança. Então, sabe... O nervosismo e o estresse eram parecidos. E sabe também que eu vejo o Ademir? Sim, é um Beckenbauer também. Porque o Ademir tinha mania, ele batia na bola, ele carregava a bola sempre com o lado de fora do pé. O Ademir tinha que dar o tapa, assim. Fica elegante para chuchu, né? E o Beckenbauer também é um jogador... que tinha essa condição de bola, essa batida de bola. Também eu vejo o Ademir um pouco o Beckenbauer. Obrigado, Riva. Obrigado, você merece muito mais. Beckenbauer, mas é uma delícia ficar vendo essas imagens. A gente Ele não tá te elogiando assim lá fora, não. O que ele tá falando, João? Falando que ia botar Ademir no banco. Mas é pela minha idade, né? Eu tô respeitando ainda. Tá respeitando. Falou que ele já tava perdendo. Por que ele tá perdendo já, Rio? Por que ele já saiu perdendo? Mas sabe o que acontece? Você já saiu perdendo porque você é o único destro. Você fazia uns golzinhos de canhão, mas você não era canhoto. Não. Agora, canhoto, você sabe que até o Pelé confidenciou para mim, até ele queria ter nascido canhoto. Porque o canhoto é diferente. Hein? Diferente. Você é elegante. Você é um dos netos mesmo. Eu respeito que é elegante. Mas você pode ver, o canhoto é diferente. Vamos tratá-lo como meio canhoto, né? Não. Você sabe que, na verdade, o canhoto tem uma facilidade com a bola nos pés, lançamento, é uma coisa que já nasce com canhoto. Eu não, a minha canhota era terrível. Eu tive que treinar muito ela para fazer esse golzinho aí, né? Você vê, tudo golzinho, dentro da área, né? Mas era o sutil, né? Sutil. Essa palavra que eu não estava achando. Sutil. É coisa muito claro de talento mesmo, natural, de dom. Talento. A gente estava. Separamos agora há pouquinho uma foto comparando o Rivelino. Adulto, idade adulta, profissional, com o Rivelino. Que idade você tinha nessa fotografia? Dois anos ou três anos, acho. 3 aninhos. Mas sabe por que nós lembramos dessa foto? Por quê, Djalma? Porque semana passada, a minha mulher falou assim,
será que o João Pedro vai jogar? Eu falei, vai nada, olha como é que ele chuta a bola. Ela, não, mas ele tem só 2 anos. Eu falei, peraí que eu vou te mostrar um cara chutando com 2 anos. Aí fui lá, peguei a foto do Riva com 2 anos e em 77, olha lá, batida, com 2 anos. A batida é igual, o movimento do corpo, né? É idêntico. Olha lá, tá até a data, 1948, tá vendo? Em 77. Hã? E ali a outra, 1977. Eu nasci em 46. Sim. Então eu tinha 2 anos, na verdade. É. Como diz aquele ditado, né? Não tem, quem é bom já vem do berço, né? É mais ou menos isso. E a felicidade da... Não sei quem tirou essa foto. Realmente foi uma felicidade eu bater na bola. A inclinação do corpo igual, né? É impressionante. E é engraçado porque a gente está diante aqui de dois craques que foram filhos de grandes jogadores. Os filhos, por outro lado, do Riva e do Djalma, tentaram jogar bola também, né, profissionalmente. O Márcio mais mas o Rodrigo a sério. O Márcio ainda jogou no Juvenil do Corinthians. Eu me lembro dessa época. Ela canhou também. Uhum. Era danado. Podia seguir aí, depois teve uma oportunidade dele estudar fora. E jogar também nos Estados Unidos, que ele foi para Miami, aí ele largou, ele foi para lá. É um fardo muito pesado, né? que o teu pequeno também, pelo jeito, vai viver nos próximos anos, que mostra bastante talento. Se ele quiser, ele vai ter que lidar com isso, né? Mas aí eu vou pedir conselho pro Djalma, porque ele passou por isso. É. Aqui deve ter passado por isso também. Não, Ademir com agravante, entre aspas, agravante. O pai dele foi ídolo do Corinthians... E ele foi jogar no Palmeiras, né? O meu pai foi bicampeão no Flamengo. Também, mas assim, tô dizendo aqui em São Paulo, tinha ali a rivalidade direta. 4 anos. É. Mas na verdade, quando meu pai chegou no Corinthians, 44, eu nasci em 42, eu tinha 2 anos. Então, mas depois, quando você chega no Palmeiras, era filho de um ex-jogador do Corinthians, né? Não, meu pai falou pra mim assim, puxa, filho, joguei 4 anos aqui e não fui campeão. Eu falei, pai, calma que você campeão. Aí, bom, só de títulos nacionais, o Ademir teve 5. Ele tá dando uma indireta para mim. Não, mas o meu pai falou, na minha época, o Palmeiras e o São Paulo tinham equipes melhores. Então, o Corinthians estava, realmente não tinha uma boa equipe, jogadores de mais idade. Então, ele não conseguiu ser campeão. Mas ser campeão também não é fácil, não. Não é verdade, Riva? Eu não fui, né? Você não deixou? Você foi no Fluminense. Não, eu fui bicampeão lá no Rio, mas aqui no São Paulo... Você foi campeão mundial. Não, mas eu estou falando aqui, o campeão paulista que era forte. E realmente, e na época, nada contra mesmo. Meu time era... O Corinthians era inferior a um Palmeiras, a um Santos. Sem contar que era o Santos na época de Pelé, né? Desculpa, eu dei azar desses 10 anos. Quase E a academia, né? Porque eu peguei a academia... De 60 a 70, acho que o Palmeiras foi campeão 2 vezes, eu acho, se eu não me engano, e o Santos foi 8 vezes. Não, e depois... Nós fomos 59, 63 e 66. Depois então, 72. Depois, tudo foi o Santos. O Santos ganhou tudo. É. E não, depois teve o ano que o São Paulo realmente trouxe o Gerson. 70. Armou um time, fez 70, também. 71. É. E também. Foram campeão paulista. Olha que eu sofri, Alex. Eu pegava e a gente sempre chegava. E realmente o time do Corinthians era inferior. Até a Portuguesa, que na época da. Enéas, né? Tinha um baita de um time, né? Verdade. E a gente sofria, mas a gente sempre chegava, mas eu não tive essa felicidade. Vou falar de um jogo onde você foi muito feliz, o Corinthians em geral foi muito feliz, sobre o Palmeiras do Ademir. O jogo de 71, do Paulista 71, 4-3, jogo maluco, lindo, né, Rio? O jogo lindo. Porque até acho que até o torcedor do Palmeiras saiu satisfeito. Se o Corinthians tivesse perdido também. Acho que saía satisfeito pelo espetáculo que as duas equipes propuseram. Quais foram as circunstâncias? 2-0 Palmeiras, 2-0, aí foi 2-1, 3-2. Aí o 3-2 vocês ou 3-2? Levinha. Levinha fez 3-2, só que nós tivemos um problema naquele jogo sério. Eles deram a saída... Olha aí, ó. O Ademir tocou, o maluco fez o sério. O maluco, mas também acho que a bola entraria, não entraria? Não, acho que não? Sobrou. Eu acho que o Beck bateu, tiraria. É, o Beck tiraria. Sobrou pro maluco, olha, quer ver? Parece que bate, ou bateu no goleiro, aí ele empurrou. Então, vocês podem falar justamente em cima das imagens, que fica fácil de explicar. Não, isso aí é de novo o maluco, olha lá, o César. Fez 2 gols, César. Fez 2 gols. No início? 2-0. Eu falei, é hoje que eu vou tomar um chocolate aqui. Aí virou. Aí eu dei uma paulada, o Leão rebateu, olha lá, Leão, segura. Que cacetada, hein?
Mão de pau. Aí rebateu. O Leão jogava pra cacete. Mas... Aí... Tá falando mal do Leão. Né? Não, não tô falando mal do Leão. O Leão é meu amigo. Adoro ele. Olha o do Adão também. O Adão entrou bem nesse jogo. Golaço, né? Sim, Adãozinho sim. Aí faz um golaço. Pegou uma varada de fora da área. Esse aí empatou. Ficou 2-2. Deu a saída. O João Leiva Filho faz 3-2. Na sequência mesmo. Ele tocou, ele vai receber. Um golaço do Leiva. Porra, ele me deu uma de perna esquerda ainda, ó. Deu um tapa na bola no ângulo, ó. Pá. Que isso. Ó, que tapa tudo danado. E o próximo do Corinthians também é do mesmo jeito. Mas foi na saída. Não, agora foi na saída. Foi do Tião. É. O único gol que ele fez na vida dele, o Tião. E um golaço, né? Meu solavanco, mas foi. Não, mas baita de um gol. Dibrou, um gol bonito. Aí meteram o Tião ali, ele entrou, ó. Ele dibrou o Leão ali, né? Ó! 3-3. Esse gol que não podia tomar. É. Eu chamei ele, o Luizão Pereira, falei, não pode tomar esse gol. É. Mas sabe o que está assim... Meio... E aí o 4-3, ó. O 4-3, o Mirandinha. Aí, Mirandinha. Impressionante, né, Plihau, que assim, os caras saíam a bola já querendo atacar. É lógico. E aí vocês botaram na roda, rival? É. Aí o Leiva que tentou te pegar ali, não foi? O Leiva deu pontapé, eu quieto. Eu não fiz nada e ainda fui expulso, Armando Maia. Você também foi, Riva? Ele me expulsou. É. Ele expulsou o Leiva falou, só porque eu peguei a dominei a bola, o cara veio, eu toquei de lado, né? Entendi. Pô, eu não fiz nada demais. No duro mesmo, se tivesse. Já nos acréscimos ali. Quer ver? Agora ele vem e me expulsa. É, muito estranho, né? E ali o Palmeiras liderava o Campeonato Paulista, vocês tiraram a liderança do Palmeiras. Mas a gente jogava, porque antigamente, aí que tá. A gente jogava o time Palmeiras, se você for analisar o Palmeiras com o Corinthians era inferior ao Palmeiras. Mas a gente jogava de igual, a gente acreditava. Vamos jogar. Vamos ver lá dentro o que vai acontecer. Você tá entendendo, Alex? Não é aquele negócio assim, não. Vamos jogar por uma bola, que hoje eu não entendo isso, jogar por uma bola, ou então eu não quero a bola, ou vamos jogar lá atrás. Bom, ou então vamos tentar 0-0. Com o Santos, que era com o Santos, que o time, pô, com o Pelé. Eu nunca vi um treinador falar assim, vou botar esse jogador para marcar o Pelé e para ficar dois ou então no Pelé, ou três, né? Também não resolveu o problema, mas tudo bem. Mas eu não via, nós íamos jogar. Tinha o volante que pegava o Pelé, marcava e pronto, ia pro pau. E jogava de igual para igual. Hoje eu acho um absurdo. Vê, né? Hoje, 99 e 2000, Palmeiras e Corinthians, na Libertadores, talvez o time do Corinthians fosse individualmente mais forte do que o de vocês. 99 não. Não? Não. Você acha 99 super... Não, o Palmeiras tinha grandes jogadores. 99 se equipara. É. Mas 2000 sim, 2000 o Corinthians... E teve um pouco desse espírito? Vamos ver, vamos trocar chumbo? Não. Tanto que foi 4-3 e 3-2, né? E aí definiu nos pênaltis com o Marcão sendo mais feliz que o Dida. Mas foi pro jogo. É esse espírito que a gente vê pouco hoje mesmo, né, João? Pô, você viu ali a imagem, a primeira coisa que bateu na minha cabeça. Palmeiras tomou gol 2-2 que tava o jogo. É. Podia sair pra trás, tocar. Não, já foram pra frente. Fez o gol. Corinthians saiu a bola direto pra frente. É vontade de jogar. Isso hoje, assim, falta muito. A gente sente muito falta disso, de querer jogar. Enfrentar, você vai ganhar ou não é outra história, né? Isso aí é outra história. Não, aí você pode, claro, quantas vezes já perdi, quantas vezes tem empatei ou ganhei, mas a proposta era essa. Sim. Não, tinha uma proposta, nós era um ofensivo. Mas deixa eu fazer uma pergunta para vocês dois. O treinador perdurava? Por exemplo, o Corinthians não ganhou nesse período, trocava muito de treinador? Trocava. Era parecido com hoje? É para trocar, mas trocava sim. Mas eu não trocava no campeonato. No campeonato. Esperava acabar o... Esperava. Aí o Corinthians tinha aquela coisa também. Aí mandava 10 ou 20 jogadores embora e trazia mais 10, 20 jogadores. Tinha time, né? É. Então ficava nesse vai e vem, porque a busca era uma só. Antigamente era o Campeonato Paulista. Sim. O Corinthians, a intenção maior seria essa. E a gente, eu, pelo menos na minha época, não consegui. Apesar que a proposta, isso que eu digo, todos os treinadores que eu trabalhei no Corinthians nunca foi para assim... Não vou ficar atrás e esperar. Sempre havia proposta ofensiva, sempre buscar, sempre procurar buscar. O Santos mesmo do Pelé, pô. Uma vez nós metemos na Vila 4-2. Pô, o Santos de Pelé, Coutinho, Edu, pô, era um terrível, né? E mesmo o Palmeiras, ganhamos do Palmeiras também. Vai perder, mas ganhamos, empatamos. Esse jogo, se for analisar o time do Palmeiras, quem jogou, tem a escalação. Você vê o Corinthians era... Não dá pra comparar. Não dá pra comparar. Nesse caso, não dá pra comparar. Sinceramente, não dá. Mesmo em 74, quando nós perdemos o Campeonato Palmeiras, o primeiro jogo, aí nós jogamos tão bem no Pacaembu, até armaram um esquema, né?
Tanto é que o Morumbi... Que foi 1-1, a gente pode rodar também as imagens, né? Então, nós jogamos bem melhor que o Palmeiras. Nós realmente jogamos bem melhor que o Palmeiras. Era para ter ganho aquele jogo. Nós empatamos. O empate até foi um bom negócio. Aí não jogava no Morumbi, Alex. Não tinha, no primeiro jogo devia ser no Morumbi. Não tinha, porque a grama estava... O Brandão Malandro mandou o jogo no Morumbi porque ficou o campo pesado. O Palmeiras muito mais... Corinthians mais força, e o Pacaembu... O campo do Pacaembu estava melhor? É, bem melhor. Uhum. No Corinthians, porque se tivesse os dois jogos, seria onde? Seria no Morumbi, então, mas nessa época... Esse é o gol de empate do Corinthians do primeiro jogo, desse 1-1 que o Riva acabou de citar. O segundo jogo... O lance, né? O segundo jogo, mesmo. Morumbi, deu 120 mil pessoas. Sim. Segundo jogo, que era a final. Então, o Pacaembu seria 40 mil. Mas acontece que o Morumbi não tinha condição de jogo divino na época. Senão, seriam os dois jogos lá. Então, ele só... Isso que eu quero dizer. Exatamente. E tanto é que você vê, tinha 120 mil, 100 mil corintianos, pelo que nós jogamos na quarta. Aí imagens da finalíssima com 120 mil pessoas no estádio do Morumbi. E 20 mil devia ser Palmeiras, isso não era divino? Verdade. Quando nós entramos em campo, eu olhei assim, só tinha uma filinha de palmeirense, era só corintiano. Tuas recordações desse jogo em especial, da finalíssima? Mas podia terminar 0-0, 1-1 também, ela estava de... Ou estou errado? Tá certo. Não foi aquele... Não, depois dos 30, acho que 34, né, do segundo tempo. Esse jogo... Ronaldo. É como o Alex perguntou, nós tivemos o Brandão de 72 a 75. Então, o Brandão ficou um tempo enorme conosco. E esse jogo era um clássico, né? Então, mas a nossa equipe se preocupou um pouco em defender. Porque no 4-3, é aquele negócio, foi todo mundo para frente, todo mundo fazer gol. E os gols saíram, né? Isso que é importante, os gols saíram. Agora, clássico contra o Corinthians sempre foi complicado. Agora, Ademir, das duas academias, para você, qual que era a melhor? A primeira que folcloricamente é conhecida como o time que não perdia, não perdeu, ou a segunda? E qual treinador das duas, aí as duas somadas, que conseguiu tirar mais daqueles jogadores fantásticos? Então, a segunda academia, nós tivemos o Brandão. Uhum. O Brandão chegou em 72. Em 72, nós já ganhamos Paulista, Brasileiro, Laudo Natel, Carranza. Jogamos 5 torneios, Mar del Plata, e ganhamos 5. Uhum. E depois, em 72, 73, nós fomos campeão brasileiro novamente. Fomos campeão brasileiro em 72, 73. 74, campeão paulista. Então, essa época do Brandão foi uma época espetacular. Nós ficamos, acho que, quase 50 partidas invictas. Então, com o Brandão, com a mesma equipe, só entrava, às vezes, o Fedato, o Ronaldo, não mudava muito o time. Então, foram 3-4 anos espetaculares. Nos tempos atuais, Riva, o Brandão seria rotulado de que maneira? Nesse futebol de hoje? A gente gosta de estereotipar. Eu vou comparar com um treinador. Seria um Felipão. É o que eu imaginei que você fosse dizer. Seria um Felipão, certo? Ele trabalhou, eu trabalhei com o Brandão também. Uhum. Também foi um paizão para mim. Ele que me lançou no Corinthians, uhum, um profissional 65, quando ele esteve com a gente. Então ele era o tipo assim, eu acho que era um tipo do Felipão, assim, aquele. Dava pro jogador, corria atrás do jogador. Mas era um paizão lá na. Tava a família. Ou tinha um problema em casa, ele ia lá resolver. Era um cara... Ajudava nas contratações. Não, ele era um paizão. A gente jogava mais... E às vezes tem esse lado que eu acho que é importante. Alex, Djalma, vocês chegaram um momento... Você jogava pelo treinador. Porque eu jogava mesmo, você punha um pouco mais. Sempre você dava mais, porque, pô, merecia ganhar, ele merece. Eu acho que era o Brandão... Como eu vejo um pouco o Felipão assim. Como estrategista, assim? Não, muito pouco. Chega junto, aquele negócio, tinha aquela mania. Chega junto, vou pegar. Que ele falava grosso. Assim. Verdade. Mas assim não era naquela época. O que acontece? Era prático. Tinha um jogador. Ele falava, o Ademir joga como? Vai jogar o que sabe jogar. Uhum. O Dudu fazia o quê? Marcava. Vai marcar. Porque antigamente era muito definido. O Dudu marcava, o Ademir armava. Verdade. O Ademir não marcava, eu não marcava. Mas o Tião marcava, pegou a bola, dá pra mim, que eu vou armar. Os pontas eram pontas. Os pontas eram pontas. É verdade. O outro meia que vinha ajudar, o centroavante era centroavante. Os laterais apoiavam, mas sabia apoiar. Quando um apoiava, o outro não apoiava.
O ponta não era para correr atrás de lateral. Não corria, não. É, pode ficar, porque aí vinha. É aquele negócio, né? Você tem o veloz, a gente metia nas costas. O Dudu cobria. Uma bola, metia, pô, aí complicado. O Dudu cobria bem também. Não, o Dudu. Não é final de 7-4 que você acerta o Dudu na barreira? Quase matou jogo. O Dudu. Eu era para dar na Nimeira. Ele O Dudu quase caiu. Não, o pior é que o Dudu caiu. É, falei, ainda bem que vai ficar. Ele vai sair e não vai voltar essa parada. Não, eu cheguei, o Dudu tá quase desmaiado. Falei, Dudu, levanta que não foi nada. E não é que ele levantou. Logo depois teve outra falta e o Dudu foi de novo pra barreira, né? De novo. Era até tinhoso. Foi teu marcador mais implacável, assim. Era chato, o homenzinho chato pra mais. E o pior é que ele agarrava. É. Naquela época eu não gosto que me agarre. Eu não agarrei você nunca. Não. Ainda bem. Aí, mas ele me agarrava, mas eu tô te agarrando. Falei, pô, você não tá deixando eu jogar. Aí falava pro juiz, e ele falou, mas não tô dando pontapé pra mim, eu prefiro verdade. Ser dar pontapé, mesmo que me agarre. Ele ficava me agarrando, me agarrava. Não, mas aí ele era chato. Ele é expulso. Mas não era expulso, não tinha. E você? Eu tinha, naquela época eu não expulsava. Mas não tinha amarelo, era só vermelho então, direto. Mas o Dudu não era de violento. Não. O Dudu nunca foi violento. Qual era pra você, Alex, o pior tipo de marcador? Como característica, o que ficava falando muito, provocando, intimando? Não, eu preferia o tipo do Riva tá falando, o que desce porrada, porque você consegue se livrar do cara. Esse que fica fazendo faltinho. O que intimida também pra você, não? Não. Ninguém intimida ninguém, né? O cara fala mais alto, mais grosso, mas não muda nada. A hora que a bola vem, você se vira. Mas o duro, por exemplo, dos que eu enfrentei era Rincón e Vampeta, porque a hora que os caras tinham a bola, os caras jogavam pra cacete. Né? Aí é duro. Eu, por exemplo, de Djalma, da mesma geração que eu, tinha um volante que não jogava nada, né? Eles pegavam a bola e entregavam pro cara mais próximo. Ocultou. Então era mais tranquilo, mas você pegar, por exemplo, o Fred e Vampeta, que os dois jogavam, era difícil, era duro. E pra você, Djalma, mesma questão? É mais ou menos a mesma coisa, mas assim, o cara que marcava na bola era sempre pior. Ou assim, eu sempre cito que o Amaral era muito chato jogar contra ele, porque você se desvencilhava e ele vinha de novo. Então, agora aquele que já vai na intenção de fazer a falta era mais fácil, porque aí tu tira, ele só vai te fazer a falta, aí já leva amarelo, aí já fica pendurado, aí tu fica com mais poder no jogo. Agora aquele que é chato, carrapato, que fica... Eu jogava no Guarani, Palmeiras com aquele timaço. Porra, o Vanderlei botar o Amaral pra marcar individual. Aí, pô, é duro. Teu time já é inferior. E o cara te marcando individual, aí tu tem que se movimentar pra caramba pra receber uma bola sozinha. Esse marcador... O Alex, mais ou menos como o Pelé fazia, muitas vezes se defendia batendo. Eu não, nunca fiz isso. Então, a intriga da oposição. O Riva fazia isso, às vezes? O quê? Se defendia batendo, dando umas porradas. Nunca. Aí que tá, você tinha marcador que você sabia a maldade, que era maldoso. É. Você sabia aquele cara, quando dividia, você falava, isso aí você... Quem, Riva? Ah, já teve vários, né? Vários que já, antigamente os caras eram muito mais malandros. Sim. Pra chegar. Não chegava chegando, que nem hoje lá, atropela, toma. É. Antigamente tinha uns jogadores... O chamado você, saber bater. Que o cara, você ficava, ó, esse cara tá perto de você, ó, dividir. Agora, eu me protegia. Claro, também não sou bobo, amanhã dividir, eu vou esperar, o Beck vai lá, se ele vai no alto, eu vou mais em cima. Farinha pouca, meu pirão primeiro, né? Primeiro eu vou também, que nem uma vez o Paranho me deu uma pancada aqui, me arrebentou isso aqui, você não, Paranho? Porra, mas eu nunca esperava, se eu sair aqui, ele veio, me deu aqui no meio de mim. Mas eu era um jogador, o Paranho era um. Jogou no São Paulo, não sei se você se lembra. Sim. Era um zagueiro. Esse aí era um cara que dividia, você tinha... E quem tem a responsabilidade de tirar é ele, não eu. Eu posso deixar a bola rolar. Agora, se ele vem na maldade, eu vou ser mais maldoso, no caso. O Ademir, tem... Ademir não falava nada. Não. É um santo mesmo. Não, isso aí é um santo. Eu tô falando um pouco também hoje aqui, né? Não tô falando nada. Mas você tem que falar. Fala o que você fala. Ademir, você era realmente um santo em campo? Realmente. Até hoje eu sou. Eu acho. Não sou um santo hoje, Riva. Você não sei se foi um santo. No Dudu, mas é um. O Dudu. Demi. O Ademir. Ele marcava. Que... Marca aí, Dudu. Ele marcava. Ele ficava o jogo todo. Ademir fazia. Não, e era interessante porque eu falava pro Dudu: Dudu, marca, tira a bola e toca pra mim. E ele fazia tudo direitinho. Ele marcava e tocava pra mim. Por isso que nós jogamos 12 anos juntos.
E nos demos muito bem. Não é verdade, Riba? Mas é verdade. Por isso que eu falei, antigamente havia, tinha jogador, depois começaram... apesar que na época também tinha outro tipo de volante. Era, tinha. Tinha um volante que era mais clássico, né? Que não era tinha. Tão... Mas tinha esse tipo de volante, é verdade. O Dudu era assim, a mesma coisa. Era a mesma coisa do Piazza quando jogava de volante. O Piazza era pegar e roubar e tocar. Tocar pro Tostão e dizer, toca logo essa bola. Porque não adianta que ele fez... O Corró, que é o Corró também. O Corró, tanto é que quando eu jogava em 70, né? A gente voltava aí, o Gerson, ele falava, para os dois aí, que se vocês vierem aqui, você me atrapalha. Não precisa vir aqui. Deixa comigo. Porque ele tinha esse sentido de marcação. Era o que marcava, porque eu não marcava ninguém, ocupação de espaço. Eu gosto dessa palavra, ocupar espaço, todo mundo ocupando espaço. Então, acho importante. Então, o Corró roubava a bola, qual a obrigação? Ou dá para o Gerson, ou dá para mim, meu Deus, para a gente armar. E a gente que armava o jogo. Pela fila, 74 eram 20 anos, né? Já de fila. Você não. Sabia que você é do Corinthians? Não tinha 20, eu acho. 54. 54, 74, 20. Ah, é 54. Você sabia antes do jogo que caso o título não viesse, ia sobrar pra você? Não. Como estrela principal? Não, mas não sobrou pra mim. A crônica foi maldosa. Foi uma coisa mesmo de... Foi da crônica paulista, parece que ele... Isso é legal falar. Ele de tudo pra me tirar do Corinthians. Tanto é que foi uma pessoa que faleceu já... sei lá se mereceu ou não, o Jota Ávila, que fez uma campanha maldosa contra mim, que ele trabalhava na Bandeirantes. Repórter, né? De campo. Repórter, fez uma reportagem. Aí começou, paulado em cima do Rivelino. Aí a crônica abraçou, aí conseguiram, não sei qual é o motivo, mas me tiraram do Corinthians. Porque eu nunca na minha vida me via fora do Corinthians. Antigamente eu achava que eu ia terminar minha carreira no Corinthians. Eu nasci no Corinthians e achava que ia terminar. Mas não tinha a felicidade de ser campeão paulista, que era a meta, mas de repente fizeram a campanha, e o gozado é que na época que eu estava no Corinthians, o Santos foi atrás de mim para me levar para a Vila, que não deu certo. E nessa época eu fiquei aí, até teve um momento na minha vida que eu pensei em parar de jogar bola até. Falei, pô, né, não é justo, não é possível, né? Pô, por que isso, né? Enfim. Isso em que momento? Momento dado, quando vieram essas porradas em cima de mim. Bem nessa fase? Pô, na fase então. Falei, vou pra onde? Como é que eu vou voltar a jogar no Corinthians? E todo mundo, pá, metendo pau no Rivelino. Até o presidente na época, o Matheus, também tirou o corpo. Não te defendeu? Não, nada, ninguém. Aliás, ninguém. E aí, graças a Deus, veio um santo homem do Rio chamado Horto, que eu não tive uma proposta, né, do Palmeiras. Podia ter tido uma proposta de São Paulo, sei lá, da Portuguesa até, mas ninguém veio me procurar. Aí veio o Fluminense, né, com o Horta. O Horta era atrevido, né? Um cartola. Foi fantástico. Foi um dos maiores... Foi o maior presidente que eu trabalhei na minha vida. E me levou pro Fluminense, né? Fiquei praticamente quase 4, 5 anos no Rio. Em 70, aí a gente tá vendo imagens do Rivelino já no Fluminense. Onde aí sim ele conseguiu dar voltas olímpicas. Marcou história. Eu acho que o teu caso é tão extremo, de um cara que foi tão grande, tão craque, que os títulos pouco fazem diferença. Ter ganho ou não ter ganho, acho que na tua biografia isso não muda muita coisa. Mas lógico que você queria ser campeão. Mais do que ninguém. Mais do que ninguém eu queria. Agora, o problema é o seguinte, você não ganha sozinho. Sim. Você podia ter até um poder de fogo, uma vez decidir, vai... Eu tinha uma cara de bater uma falta, fazer um gol, como eu fiz no Fluminense. Mas não era o Rivelino que ganhava tudo e perdia tudo. Esse Fluminense América aí foi que ano? Que ele passou ali. Aquele ano, não sei, 7-5, pode ser 7-5. Porque esse Fluminense América foi o Riva tá jogando, foi o primeiro jogo que eu fui no Maracanã. Talvez seja esse jogo. É, eu tô vendo um ali. Você se lembra o ano? Pode ser 7-5 ou 7-6, porque minha família, meu avô, os dois... Família toda tricolou e meu avô me levou no Fluminense esse América. Acho que foi gol, cinco ou foi. Seis pro Fluminense. Foi um que eu dei um livro. Ali apareceu o gol então, ali agora. No meio de campo. Pode ser. É isso que o River falou, é aquilo que eu sempre digo, né, Lé? O jogador ganha jogos. Mas quem ganha campeonato é time, né? Se você não tiver um time bom, o River deve ter ganho vários jogos pro Corinthians nesse período. Mas numa hora, se o time não abraçar, você não consegue ganhar campeonato. É muito difícil. No ano de 75... Acho que quem perdeu foi o campeão paulista. Eu não ter sido campeão paulista. É divino. Você não deixou ser campeão? Viu? Não, foi bom você ir pro Rio. Você é o Rio foi grande. Ótimo ele ir pro Rio. Foi campeão no Rio. Foi campeão essa, mundial. Essa foto do nosso Plasma, o Riva falou agora há pouquinho do Jota Ávila como repórter. Essa foto do Plasma aqui é sensacional. Se a gente daqui a pouquinho conseguir mostrar. Riva, Ademir, Dulcídio Vanderlei Busquilla.
um árbitro muito enérgico e atrás, só os óculos ali, não sei se as pessoas conseguem identificar, Fausto Silva. Repórter da, na época da Rádio Jovem Pan. Jovem Pan. É? Qual era o estilo do Faustão como, como repórter, Rio? Como você fala pra cacete. Fala, toda hora falando. A gente boiou, até hoje tem amizade. Eu já tinha essa coisa mais irreverente e tal. Né? Mas, porque o pessoal antigamente, a gente conhecia os repórteres. Porque tem os que faziam o diariamente com o clube. Hoje não, cada dia aparece um, né? Hoje é diferente. E lá e no campo também já tinha essas figuras, né? Era ele, Eli Coimbra, Juarez Soares, tinha, então a gente já estava praticamente acostumado com ele, né? Então, é verdade, tinha até amizade, né? Tinha amizade, era um pessoal muito legal. O Faustão era, até hoje é uma pessoa... 75, vocês se enfrentaram de novo. Aí você... Tem um chocolate nele lá. Mas antes tomaram chocolate aqui. Aqui? Um 3-1. No, acho que foi Parque Antártica o jogo, não sei se o Ademir contra vai... Contra o Fluminense? Contra o Fluminense, olha, a gente tá vendo os gols ali, ó. Contra o Fluminense? O Fluminense sai na frente, os dois, a gente viu as fichas técnicas, os dois participaram dos dois jogos. Teve essa vitória do Palmeiras por 3-1 aqui em São Paulo, e lá o jogo do chocolate que o Ribeirinho tá se referindo, acho que foi 4-2. 4-1? 4-1 ou 4-2, eu vou ver ali. O Ney, aí também era chato. Neizinho. Ney, era chato, hein? Mas aquele time do Fluminense... Era muito bom. O time do Fluminense era bom. Do Horta, né? O presidente Horta. Olha, impedido, pô. Porra, não, tá sozinho, né? Tá sozinho lá, você vê? Mas não vai. Esse é no Rio, ó. Esse é no Rio. É esse aí, Rio. O Bruno ali. Não tem o VAR? Esse é o Manfrim, né? Não tem o VAR. Falaram que tava impedido. Ó o Caju. Caju era terrível. Caju era animal. Olha o leãozinho atrás dele, ó. Leão parou, é isso? Tava. Largou. Tava. Acho que 15. Largou. Acho que 15 minutos tava 3-0 pra nós. É isso mesmo. Ele ficou pedindo ali a defesa, pedindo impedimento. Olha o Gil também, outro. Quem? Gil. Bom, hein? Era você forte. Lançava o Gil toda hora, né? O Gil era forte. Que potência, né, Ivan? Eu gostava do Gil porque tinha uma característica. Ele gostava de fazer gol, sabe? Ele fazia gol. Forte, né? Olha o outro aí, isso é outro cavalo, Toninho Baiano. É, parecido. Puta, como era forte também o Toninho Baiano. O time do Fluminense era forte naquela época. Nós ganhamos aqui ou vocês ganharam lá? No segundo turno. Mesmo campeonato brasileiro. Aí o golzinho de honra do Palmeiras. Olha o papel. Mas que ano foi esse? 7-5. Ah, 7-5. 3-1 pra vocês aqui. E 4-1 lá. 4-1. Esse time do Ribeirinho, esse time do Fluminense foi o melhor time que você jogou, Ribeirinho? Foi, 7-5, a máquina. 7-5, 7-6. Realmente era um time... Se fosse pontos corridos do Campeonato Brasileiro, o Fluminense era disparado campeão. Uhum. E nós demos essa coisa, futebol. Nós fomos disputar primeiro com o Internacional, porque se tanto é se nós ganhássemos no Internacional, não sei com quem ia jogar. Acho que Atlético Mineiro, não sei se pode ser. Nós íamos jogar de novo no Maracanã pela pontuação nossa do Campeonato Brasileiro. E depois jogamos contra o Corinthians, a invasão do Corinthians 7-6. Sim. Que nós perdemos nos pênaltis. Também se a gente ganha, a gente jogava a final lá no Rio contra o Internacional, que o Internacional ganhou até. Mas se fosse ponto corrido, naquela época o Fluminense tinha sido bicampeão brasileiro. Na invasão 7-6, como é que a torcida do Corinthians te tratou? Bem normal. Sim. Normal? Mas não teve nenhuma... Não, nem nada. Nem pro bem, nem pro mal? Nem foi um tratamento... Normal. Porque tanto é que foi gozado, porque o Horta me chamou, Riva. Eu vou convidar a torcida do Corinthians a vir pra cá. Falei, presidente, deixa eles quietos lá, eles vão invadir aqui. Deixa eles quietos lá em São Paulo. Eles vão chegar, vão invadir. Conheço. Não, na Riva, pô. E ele... Tanto é que nós saímos da concentração para ir para o jogo, eu só vi a gente só corintiano. Né? Cadê a torcida do Fluminense? Parece que nós estamos em São Paulo. Ah, na ida do hotel para o estádio? Do hotel para o estádio? Era só bandeira do Corinthians. Meu Deus, invadiram, meu. E estava lindo, até eu me arrepio. Quando você entra, principalmente aquele Maracanã, né? E assim? Você vai com você.
Correto. Ambulância? E você assustou. Entra no Maracanã, vê a torcida. Do... Ah. Não, quando você entra, você, pô, você dá, você olha, você vê aquele estádio dividido. Sim. Pô, mas foi emocionante, foi muito bonito. O estádio estava lindo, realmente lindo. E aí aconteceu um fato que nós saímos 1-0, o time do Fluminense era muito técnico. E no segundo tempo caiu uma água que não teve jogo. Sim. A bola não andava. E o nosso time não produziu nada. Até eu cheguei ao ponto de chegar para o Carlos Alberto Torres, que era o capitão nosso, o capitão. Falei, capitão, ali, manda cancelar o jogo. Vamos fazer outro jogo. Porque nós não vamos jogar, pô. Sim. Não, já estamos ganhando de 1-0, quem já? Vamos, vai. Bom, você que sabe, tomamos pro pau. Aí tomamos um gol, né? Aí fomos pro pênalti e perdemos. Bom, já que você gostou da sirene, Riva, bom, hoje vamos ter bis da sirene da dividida do Resenha ESPN. Pode tocar de novo. Ah, pra marcar bem, pra reforçar que chegou a hora da dividida do Resenha ESPN. Justin Bieber, minha criança. Vamos chegar no Ademir aqui, vamos começar com o Ademir. Ademir falou que estava quieto agora há pouquinho. Quietinho, não falei nada, não reclamei. Quem era o goleiro das duas academias, Ademir? Leão e Valdir. Valdir de Moraes. Mas com mais jogos, Emerson Leão, né? Emerson Leão. Ah, e... O Riva fez gol no Emerson Leão. Ele vai se... Gostava de fazer gol nele? Gostava. Era gostoso? Ele vai se lembrar de um torneio em que vocês três, Leão, Riva e Ademir, estiveram juntos. Fala, Leão! Olá, Ademir, tudo bem? Felizmente, não dá para falar de você ou perguntar para você sem elogiar primeiro. Eu não sei se eu elogio o Ademir da Guia, o Carneiro ou o Divino, porque sempre você foi essas três coisas. Ademir, para matar a minha curiosidade, me fala por que você saiu no jogo da Copa de 74 na Alemanha, Brasil e Polônia, porque você estava jogando muito bem, como sempre. Parabéns mais uma vez. Só lembrando, era a disputa do terceiro lugar, o Brasil acabou sendo derrotado por 1-0. Foi o único tempo de jogo do Ademir no único Mundial que ele foi, Mundial de 74 na Alemanha. Então, e o Ademir foi substituído no intervalo. Então, mas aconteceu o seguinte, o Mundial, para mim, era diferente, entendeu? Por quê? Porque o meu pai, ele jogou em 38 na França, no Mundial. E eu batalhei muito para merecer uma convocação para o Mundial. Então eu consegui em 74. E em 74 eu tive essa oportunidade de entrar, de jogar, que eu não tinha conseguido. Foi contra a terceira e quarta. Então esse jogo foi muito importante para a minha vida. Agora, eu não saí. O técnico me tirou. Zagal. Eu não saí, não pedi para sair. É claro que eu fiquei... Aí o gol do Lato, né? É. Eu fiquei 3 meses sem jogar, treinando. Nós estávamos juntos, né, Riva? Ah. 3 meses sem jogar. Tivemos numa montanha lá, como era o nome daquilo lá? É no frio danado. Na Alemanha. É, na Alemanha. Montanha Negra, como é? Floresta Negra. Floresta Negra. Ficamos na Floresta Negra, depois descemos. Então, eu fiquei praticamente 3 meses sem jogar. E eu entrei numa equipe que, na verdade, eu não conhecia os meus companheiros. Nunca tinha jogado com eles. O único que, na verdade, tinha amizade, o Riva ficou do lado esquerdo, eu fiquei ali no meio. Mas esse jogo, para mim, foi importantíssimo. Agora, e eu não podia jogar mal, pior é isso. Porque se eu jogo mal, o Zagallo ia falar, tá vendo? Eu não coloquei o Ademir, porque ele não jogou nada. Né? Eu não, tinha que jogar contra, bem. E podia... Até na época, eu nunca fui, nunca. Acho que o treinador ele é pago para escalar o time. Ele que manda. Eu que escalar, é que manda. Mas havia uma possibilidade, ele poderia ter jogado eu e Divino. Antes, um pouco antes, né? Podia ter escalado eu e Divino e abriu, porque ele trouxe o Paulo César para dentro. Uhum. Então ele podia ter deixado o Paulo na esquerda, que ele fazia aquela função maravilhosamente, e podia ter escalado eu e o Ademir para jogar junto. Porque tanto é nesse jogo, eu estava um pouco preocupado com o Ademir, essa parada dele. E o ritmo, o Ademir também tem o seguinte, ele tem um ritmo dele. Sim. Verdade. Ele tem um ritmo dele. E não é que ele vai acelerar, não. É um ritmo dele, uma característica da vida toda dele. A bola vem, ele faz assim e tá. Tal. É uma característica do Ademir. Às vezes eu falava com ele, eu falava, Divino, como é que você está?
Fala no jogo, no, porque falava, pá, mas correndo começou também, porque ele preocupado com isso para apresentar um bom futebol, então ele mudou até um pouco a característica dele, acelerou. E o time é outro time, não estava na rotação dele. Porque jogava de uma maneira que ele teve. O Zagallo chegou a testar vocês dois nessa função que você falou? Nunca teve. Mas não, era, então, é não. Porque o Ademir falou, o treinador está lá, pago para fazer o que ele tem que fazer. Se ele acha que o Ademir tem que jogar, se acha que eu tenho que jogar, ele que vai decidir. Eu nunca fui. Claro. Estrear numa Copa do Mundo, né? Disputa de terceiro quarto não é mole, não, né? Não, e você não poder jogar mal, e você ter que jogar bem, e você vê como é que é gozado. É, estava 0-0, 0-0, o Zagallo me tirou. Uhum. Ele colocou um centroavante para ganhar o jogo, colocou o Mirandinha. Uhum. Só que ele perdeu, né, Rio? Perdeu o setor, não estava bem. Não estava bem no meio. Muita preocupação era, e aí, Dimitri? Ele falou, pô, Riva, estou bem. Tá tudo bem, ó, qualquer coisa você fica aí, eu volto. Porque eu tava em ritmo de jogo. Verdade. Porque o Ademir entrou um pouco mais para mais, eu fiquei agora, um pouco mais na frente. Jogo anterior, o terceiro era o Carpegiani? Hã? Terceiro do meio era o Carpegiani? Carpegiani, o também que não era... Né, mas ele ocupava espaço, isso. Ele se adaptou bem. Por isso que eu falei, mas eu acho que... Aí foi a opção do Zagallo. Aí que tá, o treinador... Verdade. Ele, mas o Ademir tava muito bem, tava bem no jogo demais. Não sei por agora, que saiu. Nós só perdemos o jogo porque... Os homens pararam no meio do campo. Uhum. Porque, é claro, se o atacante está no campo dele, ele não está impedido. Sim. Foi esse o erro. Paramos, o Lato estava no campo dele, aí, muito rápido, entrou sozinho. Sim, fez no VT do jogo anterior, o jogo da eliminação do Brasil contra a Holanda, acabou sendo vice-campeão do mundo, mas foi a sensação daquela Copa, a Holanda, o carrossel do Cruyff, Rinus Michels, o treinador, no 0-0, o Brasil poderia ter aberto o placar, né, Riva? Em duas oportunidades. Teve o Paulo, uma, e o Jair, outra. Dois gols. Dois bateram, saiu, que poderia ter mudado até o jogo, né? E foi um jogo, porque eu tenho... O que mais me impressionou desse jogo foi a pancadaria. Porque, assim, dois times, Brasil sempre... Não, mas o que deu de pancada... Eu vi. Se joga hoje, se jogar 5-5. Porque no duro, Alex, você tem uns lances aí... Você vê as pancadarias, era pancada dos dois lados. Ficou um clima pesado, tanto é que na entrada, no vestiário, teve bate-boca, confusão. Não sei porque criou que era um clima, ficou um clima de pancadaria. Tanto é que o Pereira dessa pancada é expulso até. Foi expulso, verdade. Tanto é que ele não jogou contra a Polônia, até o Alfredo também, que estava muito tempo sem jogar. O Paulo César, né? E entrou. E o Paulo César, o Paulo César também não jogou. Não jogou os dois. O Leão, nesse jogo, acho que já estava 2-0. Acho que já foi no segundo tempo. Faz uma defesa monumental. Vai, uma das maiores defesas da história dos mundiais. O Rivelino, que na Copa anterior foi muito feliz. Mas nessa mesmo, no 74, você fez 3 gols, né? O mesmo número de gols que você fez em 70. Aliás, fez 6 vários. Gols do Rivelino em Copa do Mundo. Vários gols. É. Eu vi um gol legal, foi contra a Alemanha Oriental. Que foi uma falta também, que o Jairzinho abaixou. O outro foi contra a Argentina e contra Camarões. Camarões? É. Não. Camarões não, é... Como é que chama? Zaire. Que o Valdomiro depois fez um gol lá que o goleiro... A gente tem os gols do... 3-0, né? É. Vamos rodar agora, Riva. Os seus três gols em 70 no Mundial. Tudo de canhota. No México. Hã? Tudo de canhota. Tudo de canhota, né? Não, eu não tenho essa habilidade de sua. Aí o teu primeiro gol em Copa, Riva? Esse aí foi o primeiro, foi contra o Tchecoslováquia. Ela tá perdendo de 1-0. Aí o Tostão e o Jair ficavam um pouco na frente do Vitor. Ah, esse foi na Copa do Mundo. 70. Aí foi o Tostão, ajeitou contra o Peru. 70. Também jogo duro, né, Riva? Jogo duro, 4-2. E esse aí foi contra o Uruguai. No final, o Rei... Esse foi bonito, hein? O Rei lançou, jogou para trás. E foi quando eu fiz o terceiro. Ainda tá 2-1, jogo duro também contra o Uruguai. Ele deu uma pancada no cara, né? É. Mas o cara tinha pisado no peito dele dentro da área também. Ela mereceu, né? A rolada do Pelé, até certo ponto parecida com a que ele deu para o Carlos Alberto no quarto gol contra a Itália na decisão da Copa do México. Na sequência, a gente vai ver os teus outros 3 gols em Mundial na Copa de 74, na Copa seguinte. O Jairzinho rolou para trás. Tudo de fora da área, né? É. Você fazia dentro da área. Só dentro da área. Eu só fazia fora. Esse foi o Zaire, né? O jogo que o Alex lembrou. E esse aí contra a Alemanha Oriental. Meio chato, né? Tamo quem que abaixou na barreira lá, Riva? O Jairzinho.
Tanto é que falaram as más línguas nessa época, a Alemanha perdeu da Oriental para não jogar com a gente. Você lembra de mim? Uhum. Que ela perdeu, aí a Oriental veio jogar conosco. E aí contra a Argentina. Contra a Argentina. Raul, eu queria fazer uma pergunta pro Riva, que sem tanto tempo, mas eu nunca te perguntei isso. Jogar ali com o Pelé, você se sentiu meio intimidado não, ou à vontade? À vontade, porque ele deixava você à vontade. Ele foi tão grande, tão enorme, tão maravilhoso, que ele deixava, porque ele não tinha aquele negócio. Ele pedia a bola, bom, dá a bola pra mim, moleque. Pô, eu pegava, pô, resolve, né? Dava. Ele não pedia a bola, não reclamava assim no caso. Pô, Riva, presta atenção, dá a bola pra mim. Ele sabia na hora certa, então era bem à vontade. Eu via, não só eu, mas como todo mundo, jogava tranquilo com ele, não tinha preocupação de obrigação alguma de fazer ou dar a bola para ele. Então, ele, quando eu dava a bola para ele, é que eu achava que tinha que dar a bola para ele. Uhum. E ele nunca chegou para mim, Riva, pô, presta atenção. Podia até uma jogada, eu falava, Riva, o cara tá me marcando, eu vou fazer esse movimento, você mete nas costas dele, mas pô. Uhum. Isso aí era diferente, era uma jogada até ensaiada, né, entre eu e ele. Mas nunca, não, era bem à vontade. Eu, graças a Deus, me sentia tranquilo jogar com o Pelé. E eu, além do que, né, já? João, ficava o que é mais fácil. O que é fácil? Que é fácil não jogar. É melhor que a gente jogar. Imagina chegar com aquele cara que você não sabe se a bola vai voltar ou não volta. Você toca a bola, você sabe. Será que volta ou não volta? Você fica, vou ou não vou? Não, é o bom que faz o gol também, né? Não, ele resolve tudo. Faz o gol, e você resolve. Acredita em história de pescador? Não. Não? Você conta história de pescador ou não? Eu não sou pescador. Não? Ah, tem um integrante aqui do Resenha que garante que você é dos bons. Né, Miguel. Não sei quem é. Ele que pescou, eu fiz uma gazinha. Fiz uma gazinha? É, mas não pesquei não. Ele que pescou uma tilápia desse tamanho, ó. Silas, dê não, por Silas. Favor a sua versão. Ah, danado, Silas. Fala, Plihal, um grande abraço pra você, amigos da ESPN. Sei que você tá recebendo o Rivelino aí. Riva, grande beijo pra você, meu amigo. Uma das grandes coisas que aconteceram na minha vida foi ter conhecido você, ser seu amigo. Você é um cara fantástico, não somente por aquilo que você fez no futebol, mas pela pessoa que você é, tá bom? Grande beijo, amo você. Queria que você contasse pra galera aí, aquela vez que a gente estava lá no hotel e que você pescou aquele peixe lá, aquela tilápia. É, você pescou, lembra? Queria que você contasse pra galera da ESPN aí, pro Plihal, como é que foi essa história aí. Tá bom? Beijo grande, te amo, meu amigo. Tchau, tchau. Esse é uma graça, o Silas. Gente boa demais. Não, eu tava no hotel junto com ele. Aqui, ó. Aqui é a prova do crime, lá. Ó. Olha lá, ele é mata a cobra e mostra o mostra a tilápia. Tava da tilápia. Pô. A tilápia era grande mesmo. Deixava... Silas passa... Djalma, passa a hora. Fica passa cinco horas lá. Silas. Vai sozinho, durante a semana, à tarde. Não, ele é pescador. Ele fica lá, ele fica o dia todo pescando lá. Aí eu tenho esse rapaz que é amigo. Em Cesário Lange, né? Cesário Lange. Aí tava lá, de repente jogou a linha, de repente foi puxar e tinha tilápia presa. Pela tilápia tem mania, ela chupa, né? A tilápia é aquela, né? Fica mamando, né? Que a gente fala. Aí eu trouxe, eu falei, tá aqui. Aí quem pescou fui eu. Aí eu bem mas mentiroso o pescador. Vocês comeram ou devolveram pro rio? Devolvemos pro rio. Ah, é? Devolvemos. Ela cresceu um pouco mais. Mas agora devia ter uns 2 quilos essa tilápia. Linda. Você tem algum hobby assim, Ademir? Jogar bola. Inclusive, tá voltando a jogar bola. É verdade, eu tô treinando de manhã, todo dia, treino. Todo é dia. Mesmo? Verdade, eu quero... O quê? Academia ou...? Porque sabe o que acontece? Na verdade, assim, eu tenho alguns sonhos, né? Alguns sonhos, pra né? Ser realizado. Por exemplo, quem vai ser o jogador mais velho que vai jogar no jogo do Zico no Maracanã? Eu vou estar com quase 80 anos, você e eu. Agora eu vou jogar no Allianz. Quando eu fizer 80 anos, eu vou jogar no Allianz. Você vai no meu jogo, hein? Opa, prazer. Viva, você vai ter que jogar. Djalminha, você vai jogar no meu time, né? Você já está armando, já. Posso armar? Não. Você vai com 80 jogar. Anos, eu não posso armar? Não, não pode armar. Você arma o teu time. Você vai ter que jogar, vai ter que tirar toda essa barriga. É, porque os meias, né? A gente tem que manter tem que manter uma linha, né? Uma linha. Cavalo tem barriga e corre. Não, e não é correr. Pequena, né? A gente não precisa correr, a gente só toca. É lógico, vai correr pra burro. Alex, ó, você tá comigo lá sempre, Djalminha vem menos. Mas quando eu fizer 80 anos, vou fazer o meu jogo no Allianz Parque. E uma coisa que eu tô querendo fazer... Tá com quanto, Ademir?
Vou fazer 78. Tem dois aninhos. Ainda falta dois, eu preciso treinar esses dois anos. É. Eu quero fazer um gol de fora da área, que eu nunca fiz gol de fora da área. Você não bateu os três dedos lá? De coisa falta, mais linda. Né? Eu quero arrumar, vou fazer aquela jogada que você faz assim, vou treinar. Ajeitar, ajeitar e bater. Então, eu tenho esses... Mas você é característica. Tá. Se você puser o Marcão no gol, a bola entra. Vamos ficar tranquilo. É meu amigo, meu amigo. Dica de amigo. Eu tenho que colocar um goleiro amigo meu. Foi o Marcão no gol. Mas ele vai agarrar sério e vai tomar. Mesmo sério, ele não chega. Não, mas o jogo tem que ser sério. A gente que jogou sempre sério. Claro. Não é verdade? Então, Riva... É, eu tenho esse desejo, não é nem sonho, é desejo é mesmo. Tomara. 80 anos jogar no. Vou ter que jogar lá no Zico, vou ter que jogar no Allianz Parque. Fui agora no Itaquerão, joguei lá, não conhecia, me convidaram pela Prevent Senior, fui lá, tive o prazer de conhecer o estádio. Tá bonito lá? Muito bonito. Você fez gol lá? Não fiz. O primeiro gol do Itaquerão foi de quem? Fui eu, tá vendo? Eu fiz. Ah. E de pênalti ainda. Eu me lembro que você fez uma festa, você foi bater o pênalti, o goleiro lá ainda defendeu. Eu não entendo. Ele não defendeu? Não, não foi isso. Dono da festa, atrapalhou o dono da festa. Ó, eu tinha. Olha a minha obrigação quando nós inauguramos o Allianz. Eu tinha que chutar a primeira bola na trave, fazer o primeiro gol. Isso tudo eu me obrigo. Mas só que o pênalti, eu treinei, a bola batia na trave e entrava. Lá no dia, bateu na trave e não entrou. Não, o goleiro defendeu. Não, ele falou pra mim, não defendi não, Ademir. Defendeu. Você sabe o meu, com o Ronaldo? Quando sim. Foi bater, você sabe o que aconteceu? Eu sei. O que foi? Você combinou, ele foi pra um lado, lógico. Você tocou no outro. Mas eu também combino. Mas combina e ele pega. Que combinação é essa? Mas sabe o que é? Não dá pra combinar com a trave. Não, mas eu combino com o Serjão, ele é terrível. Não vai, não combina nada com o Serjão. Eu combinei com ele. Com o Marcão, com o Serjão não. Eu combinei com o Serjão, mas ele me enganou. Só que eu também enganei ele. Eu sabia que ele ia me enganar. Olha que confusão. Precisamos fazer a primeira parada no Resenha ESPN dessa noite. O papo tá ótimo e vai ficar ainda melhor no bloco seguinte. A gente volta já. Ô, Riva. Quarteto de Ouro, vamos aqui se divertir mais um pouquinho. Só golaço, só golaço. Falem a respeito dessas imagens que a gente está mostrando. Uia, canhota. Só golaço, né? Mesclados lances, golaços, jogadaças de Rivelino e Ademir da Guia. Ah, isso aí foi bom na veia lá. E você preferia bater sempre no canto do goleiro? É, eu tinha um hábito de pegar... Olha isso. Olha o Leão, olha o Leão. Leão não foi esse bola. É Ademir. Leão não foi da bola. Quem vai? Não parece o Leão no gol? É aquele... O que você bateu foi o Leão. Olha lá, de direita, Divino. Olha lá, tá vendo? Tabela linda, hein? Tá vendo? Aí, de direita. De direita, é bom. Mas eu Alex, eu gostava de pegar o contrapé do goleiro, porque eu tinha uma vantagem. Graças a Deus, eu não precisava tomar espaço para bater na bola. Uhum. Então eu ia devagar, o goleiro sempre achava que ia meter por cima. Por cima. Aí eu batia firme no canto dele. É porque a maioria dos gols que eu vejo é tudo uma pancada ali no canto. É. Mesmo contra a Tchecoslováquia, o primeiro gol. Você pagou a cirurgia do Alcir depois disso aí? Não, por falar nesse elástico no Alcir, Djalma, adivinha qual é a perspectiva do campo de hoje? Deve ser um elástico. Na verdade, é uma perspectiva do campo barra marca registrada. Vamos primeiro rodar a vinheta? Roda, João, meu garoto! Estamos diante do inventor do elástico e alguns desses elásticos aqui nesse compilado aqui. Não fui eu que inventei. Não? Não. Quem que inventou? O Sérgio Echigo, que jogou comigo em 64 no Aspirante do Corinthians. Ui, jura? É. Era certo que... Não, eu que...
Ele que... Mas você desenvolveu, então. Ele fala que eu aperfeiçoei, né? Isso aí é comprido, né? Aperfeiçoou, é verdade. Isso aí é mais comprido assim, porque eu ficava um pouco de lado para meter a bola. Sim. Ele saía mais comprido, porque o dele era mais curto. Mas ele foi no, porque foi num treino... Eu gosto de jogadores criativos. Sim. Foi no treino, ele dominou uma bola, já deu o elástico no Eduardo, que era o zagueiro. Jogou o Eduardo fora de campo. Falei, pô, japonês, o que você fez? Ele falou, Riva, eu faço isso, Aí eu comecei a trabalhar esse livro. Uhum. Alguma vez falhou feio, falhou, assim, na hora da execução? Já. E aí fica feio, né? É, porque o campo, né, não ajuda, né? Ainda esse, agora os campos já são diferentes, mas na nossa época o campo era, tinha mais buraco que grama. E às vezes quando fazia esse movimento, como um movimento rápido, às vezes pegava na chuteira, quem tomava o livro era eu. Eu ia pra cá e o cara saia. Agora, na perspectiva do campo, já aproveitando... Aquele elástico no Alci foi para dar a caneta? Não, então errou. Tá vendo? Tá eu vendo errei, o que você porque viu? Porque ele vinha na minha direita, até um drible errado. Mas esse drible me ajudava, sabe como eu fazia? Quando eu jogava, antigamente era o futebol brasileiro contra a força lá de fora. Então eu ia jogar com os gringos, eles marcavam muito em cima. Aí eu falava, uma hora que dá um momento, vou dar um elástico nesse cara que tá me marcando. Aí eu parava, ele vinha, uap! Aí o cara, aí eu dominava, o cara não vinha mais de mim, né? O cara falou, pô, o que que ele vai dar agora, né? O que que vai inventar? Eu tinha o elástico. Só pra mostrar a arma. É, aí o cara, eu jogava. Então me ajudava nesse aspecto. Até teve um lance aí contra um elástico que eu dei, que eu fui convidado com a Portuguesa de Esporte. Que eu faço um gol de pé direito. É, isso aí, olha lá. Aquele lá, que deu e voltou. Que eu faço um gol até essa... Aí vai pra direita, aí eu faço o gol. Esse elástico, é que a bola passou e eu fui, né? Você deu uma vez contra o Lá? Esse aí é quem é? O Beckenbauer, elástico. Ah, esse aí foi caneta. É. Ali no contra a Itália. Você deu o Pérola Coruña contra o Sevilha, Djalma? Acho que foi contra o Sevilha, deu. Elástico. Ah, mas eu dava, assim que não tem Djalma, mais, mas eu dava elástico. O mesmo, Ronaldo Fenômeno, Vidando já também. O Ronaldinho Gaúcho já Vidando o relástico. A gente pegou aqui. Cristiano Ronaldo também já sim, deu. Sim, a gente pegou Ronaldinho Gaúcho, Cristiano e Neymar. Neymar o mais... Neymar eu não... É, os três dando elástico. Eu quero saber a opinião do quarteto. É, quem... O Ronaldinho era danado. Quem se aproximou mais da perfeição do Ribeirinho? O Ronaldinho era danado. Você vê que ele é curto, ó. Ó, esse também talvez tenha sido por acaso, por Cristiano. Acaso. Porque é curto, você vê, já quem dá comprido é o Ronaldo. O Ronaldo já... Aí o Neymar, ó. O Neymar é danado, hein? Ainda na época do Santos e depois no Barcelona. Elástico pra fora. É, isso aí foi outro tipo de elástico. É. O Ronaldinho Gaúcho foi quem... Pra mim, olha lá, o Ronaldo, ele faz um movimento meio caindo, que a gente faz, né? É bem legal o movimento dele. É, tu vê que todos eles com características diferentes, né? Cada um tem o seu estilo. É. Seu Ademir, gostou mais de qual dos três? Ronaldinho Gaúcho, Cristiano Ronaldo ou Neymar? Ah, eu achei o Ronaldinho Gaúcho. Ah. Ele se aproxima e ele faz um elástico, ele vai, a bola vai embora, né? É que vai com o corpo, né? Que ele até... Ele consegue sair do jogador. Tem um que ficou famoso, né? Mas nenhum do jeito que o Riva dava. Nenhum do jeito que o Riva dava, nenhum deles. Tem um do baixo. O Riva, tem um Riva do baixo, ficava mais de lado, né? É diferente. Aí o Riva dava no meio também, né? Baixo, no Amaral. Todo mundo busca. Pode ver que todos eles dão mais na lateral do campo. O Riva dava no meio de campo, enfrentando. É diferente. O que o baixinho deu, o Romário deu no Amaral, no Pacaembu, foi ele. Depois faz o gol ainda. Depois faz o gol. É como o do Riva, faz no Alcir, segue e faz o gol. Né? E todo drible que termina em gol, né, Alex? Fica mais marcado, sem dúvida. Porque eu já dei elástico, eu peguei... Que nem aquele lá que eu dou é no Beckenbauer, pô. Eu tiro ele... Eu peguei no Coluna, que era um... Jogou na seleção portuguesa. Eu joguei ele fora do campo. Foi fora do campo, o Coluna. Mas ele saiu bonito o elástico, porque quando pega comprido assim, vai, o cara vai, né, mesmo. Mas e esse eu errei. Lecão, chega aqui, meu garoto. Chegou a hora dos nossos craques homenagearem grandes jogadores, craques do passado. E já que o tema principal do resenha de hoje é o Camisa 10, é a Camisa 10, já citado hoje aqui, chegou a hora do craque do craque. Como eu disse, já citado hoje aqui, José Ferreira Neto, aí metendo uma bike contra o Corinthians na final do Paulistão. Primeiro jogo da final do Paulistão de 88, Alex. O que você escolheu, Neto?
É aquela coisa que eu comento sempre aqui, né? Da minha época de criança, de adolescente. Você começa a imitar certos movimentos de alguns jogadores. É gol olímpico pelo São Paulo no Libertadores. O olímpico ele deve ter vários, né? Ah. É, o Neto pegava bem demais na bola. Até quem tiver curiosidade, tem desafios que ele faz hoje em dia, né? E continua batendo bem na bola. E o Neto jogou, a meu ver, jogou muita bola, né? Então eu, enquanto criança ali, adolescente, acompanhava bastante, era um cara que me chamava muita atenção. Aí, semifinal do Campeonato Paulista de 87, pelo São Paulo contra o Palmeiras, o Zete era goleiro do Palmeiras, depois o Neto iria justamente para o Palmeiras, Guarani, Bangu, voltou para o Guarani, São Paulo, Palmeiras, ainda no período de afirmação, ele começou muito jovem, né, com 15, 16 anos jogando no Guarani. É, no Palmeiras teve bons momentos, mas explodiu de verdade em nível nacional. No Esporte Clube Corinthians Paulista, a exemplo de um dos nossos convidados hoje, Roberto Rivelino. Neto fez um gol de falta contra o Flamengo, foi um gol mais impressionante que eu já vi de falta. Vai ter aí na sequência, aí o período Corinthians. Falam que não tem golaço de falta, né? Direito, mas aquele foi golaço. Do lado direito, ele colocou no ângulo direito do Gilmar, do outro lado. Sempre quando me perguntam de gols de falta, eu cito esse que você acabou de falar e o do Zico contra o Santa Cruz, que são coisas assim, não acontece toda hora. Esse de novo no Zete, agora o Zete pelo São Paulo e o Neto pelo Corinthians. Aí é o gol do meio da rua, meio do Maracanã, o Gilmar não pôde fazer nada, né? Gilmar tentou, né? Ah, a bola entrou, no trinco. Não, mas bateu de trinco. Bateu três dedos, né? Três dedos, a bola foi na curva. Porra, isso aí não... Ademir, como é que você definiria o Neto como jogador de futebol? Craque, né? E da maneira que ele bate na bola, é espetacular. Sensacional. De qualquer espaço, bate a bola, chega forte. O Alex falou desses desafios que a gente vê na internet hoje, Riva. Agora, foi outro dia aí, durante o começo do ano, na Florida Cup, o Fred dos Desimpedidos fez um desafio de faltas com o Neto, Fred, apresentador dos Desimpedidos. O Neto cobrou 15 faltas. É, de todo, eram 5 de cada lado e 5 no centro, ali na meia-lua da grande área. O Neto cobrou todas as faltas no gol, fez 12 gols. Hoje, sem treinar, obviamente ele está longe do melhor da forma, quer dizer, é andar de bicicleta, né? É nata, é a mesma coisa, você pega o Galo hoje, a facilidade que o Galo tem de bater na bola também de falta. Vou dizer, pá, né? Eu já não tenho uma condição, ainda estou recuperação. Mas antigamente você é uma coisa nata, que eu tinha uma característica, eu jogava no Corinthians, terminava o treino, pegava 3 bolas, punha no grande círculo, na saída, né? Grande círculo. Aí falava, uma ou duas eu ponho na trave. Sempre uma ou duas eu punha na trave. Aí, Plihau. Aí, Plihau, ele foi meu treinador lá no Japão. Aí eu ficava treinando falta, né? Eu tava bem, indo bem nas faltas. Ele falou assim, agora bate a rosca ao contrário. Eu falei, pô, a rosca ao contrário? Eu falei, aí, bate aqui. Eu falei, aí não dá, Riva. Aí tem coisa que não dá. Ele foi, metia a rosca ao contrário, assim, por fora da barreira. Pode sair assim. Como, né? Aquele estilo que o Roberto Carlos bateu, um gol contra a França. Contra a França, torneio da França. Mas assim, apesar de eu ter tido um pouquinho de habilidade, essa habilidade aí não é pra qualquer um. Porque a bola de trivela, você conseguir dar força e curva, é muito difícil. Força e curva é muito difícil. E você vê em cima disso, Jó. Esse negócio de você fazer essa brincadeira, né, Alex? Vê, Ademir. Aí joga, vai jogar. Corinthians e América de São José do Rio Preto na Fazendinha. E, aí eu tô, apesar que foi no segundo tempo esse gol que eu faço. Aí eu tô olhando o goleiro vai numa trave, segura e abaixa, fica rezando, sabe? E antigamente o juiz não chamava atenção no goleiro, ele mandava seguir. E o Zé Roberto estava aqui, o Zé Roberto até jogou no Curitiba, jogava pra cacete. Falei, Zé, quando mandar, você só ajeita ali pra mim. Aí o goleiro, pai. Aí, quando ele foi no outro pau, abaixou o juiz, ele ajeitou. Eu, como eu estava tão acostumado, e era sorte que não bateu na trave, que ela entrou. Mas mais um pouquinho batia na trave, porque eu já estava tão acostumado a pegar aquelas três bolas, terminava e falava, fazia esse exercício, né? E, porque se eu não tivesse feito esse exercício, fatalmente eu não acho que eu não ia fazer
não ia fazer esse gol. Estava treinado, né? O Riva tinha uma força descomunal e tinha precisão, né? Que é, tão importante quanto a força. Tempo de bola. Os seus gols de falta predominantemente são assim, uma cacetada no gol. Hoje é muito raro a gente ver gente chutando forte, né? Até tem um ou outro, mas na época de vocês, claro, momentos diferentes, épocas diferentes, gerações diferentes, é que nós, se via muito mais. Nós ficamos... Mas não é só chutar forte, é bater bem na bola. Saber onde bater na bola, porque batendo bem na bola pega força. Hoje... Não é força, é jeito. Exatamente, é jeito. Mas quer ver uma coisa que existia muito e hoje é raro você ver num jogo um lateral virar a bola pro outro? Não. Só bate curto, pro quarto zagueiro, pro central, pro lateral. Aquela virada total de jogo. O Roberto fazia essa semana sempre. O Roberto Carlos postou no Instagram dele uma virada de jogo. Nossa Senhora, e poucas vezes eu comento em foto, eu tinha que comentar, porque assim, eu acho muito bonito isso. Para o Zidane, inclusive. O cara virar uma bola da linha da lateral, lá na outra linha lateral, no peito do cara. Então, e ainda saiu virando a cara, metendo uma trivela assim, isso... O que... Ele tinha essa facilidade. É uma coisa linda. Não, porque é uma coisa... É nato, né, da gente? O cara que bate bem na bola, que tem... É nato. E às vezes você fala... Às vezes você fala para um cara que... Muita gente faz a confusão. Não é treinar. Treinar é importante para quem tem esse talento. Uhum. Essa coisa nata. Mas você não vai pegar uma pessoa que não sabe bater na bola... E não, ele vai fazer gol. Não vai. Ele pode ficar treinando o dia todo que nem, não vai aprender. Nem se mete com isso, né? Fica, não, não dá um passo curto. Lógico. Você vê o cara batendo a bola, querido, você não tem. Sai. Você não vai. E é que nem alguns... tem um exemplo até do Cafu. O Tele terminava o treino, pegava o negócio de cruzar, ficava 3 dias com ele. E ele nunca cruzou, nunca foi um grande cheirando de fundo e cruzava bem. Porque é uma coisa dele, que não tinha essa característica. Infelizmente é isso. Muita gente confunde as coisas. Não, você tem que treinar, porque se você treinar, se você tiver o dom. Lógico, vai melhorar. Você vai melhorar. Aprimorar, lógico. Mas do contrário, se você não tiver esse dom, querido, tanto é que você vê, nós estamos, desde 2014, fizemos um gol de falta faz pouco tempo, aí não foi? Ficamos não sei quantos anos. O último penúltimo amistoso ano passado. Não sei quantos anos ficou sem fazer gol. Quando o Brasil não tinha um chutador de falta? E o maior exemplo é esse, que ele tinha precisão de 40 metros e não batia pênalti. Era ali pertinho. Eu não gostava. Não sabia bater. Não sabia bater pênalti. Eu falava, se tivesse uma... Tipo, eu queria uma barreira. Mas é gozado, né? Eu não me sentia à vontade, não dormiu. Você gostava de bater pênalti? O Ademir já ainda batia pênalti. Eu bato tudo. E é nessa coisa do aperfeiçoamento, que o jogador do passado tinha um tá pouco mais... Tá batendo ainda, Ademir? Não, porque na verdade, assim, o Riva... E o Alex bate muito forte na bola. Mas eu e o Djalminha já não batemos tão forte, né? Nós colocamos mais, tocamos mais, né? Mas o Riva e o Alex, eles batem forte. O que você aperfeiçoava do seu jogo? Esse esmero que o Riva acabou de dizer que o jogador do passado tinha, o ponto forte dele, em vez de se contentar com aquilo, ele melhorava aquilo. No teu jogo, assim, de característica, o que você procurava melhorar? Eu procurava melhorar aquilo que eu errava no campo. Por exemplo, se um jogo eu errasse uma bola, mesmo lançando ou batendo no gol, eu procurava melhorar aquele tipo de lance. Uhum. Aquele que eu errei. Entendeu? Porque então, poderia aparecer no outro jogo essa mesma oportunidade. Que você exatamente. Fazia. Riva, fazer uma substituição aqui. Vem aqui do meu lado. Que agora chegou a hora da gente testar o seu equilíbrio. Não, equilíbrio é o teu trabalho. Tá se recuperando, Rio? Trairagem. Trairagem do André. Trairagem? Não. Rio olhou pra bola. Ele não vai ter que encostar na bola. É o equilíbrio aqui, Rio. Questão de equilíbrio do Resenha ESPN. Tá vindo com graça de PC. Molezinha, Riva. São 5 perguntas. Você vai ter que responder a 4. Você vai puxar daqui a pouquinho um taco aqui. O número que você tirar é a pergunta que você não vai ter que responder. Primeira, o seu gol preferido em Copas do Mundo. A gente viu os seis agora há pouco, no bloco anterior. Depois de Pelé, quem foi o melhor? Com quem você jogou? Terceira, com quem que você gostaria, eventualmente, de jogar o futebol atual? Quarta, quanto valeria hoje Roberto Rivelino pro futebol europeu, pro mercado aí mais rico do... Uma paeja, Riva, uma paeja valer. E a quinta, cite o seu top 3 nacional, brasileiros, portanto, de canhotos da história do nosso futebol.
vai ter que puxar um aqui. Você só vai ter que responder a todas se você derrubar isso aqui, mas eu acho bem difícil que isso aconteça. Eu posso pegar de cima? Não, mas aí fica sem graça, Rio. Pega aqui mais da meiuca. É fácil, ninguém derruba. Isso é só pra gente manter o nome do quadro. Opa! Não é. Me desminto. Vamos ver. Ah, que pena. Depois de Pelé, melhor com quem você jogou essa, você não vai precisar responder. Seu gol preferido, daqueles seis que a gente viu no bloco anterior, Rio? Ah, contra a Tchecoslováquia, foi muito importante. Por ser o primeiro? Primeiro, e porque nós estávamos perdendo de 1-0, uma seleção que saiu muito criticada daqui, desacreditada. Uhum. E de repente não sabia o que ia acontecer, o que podia acontecer naquele jogo. E saindo perdendo, eu tenho a felicidade de fazer o gol do empate. Uhum. Para mim, eu achei importante, muito importante para mim aquele gol. Sem dúvida. Com quem que você gostaria de dividir meio campo do futebol de hoje em dia? Messi. Vamos fazer um exercício aqui de imaginação. Essa meiuca com Rivelino e Messi. Pela qualidade, né? É um jogador que eu gosto. Pela movimentação, toque, objetividade. Não, aí pensa, né? Não é aquele cara, de repente, ele deixa você na cara do gol, uma tabela, né? Eu gosto muito. Eu me imagino, eu, claro, dentro das minhas condições boas, tivesse a felicidade de jogar ao lado dele. Que número ele ia jogar, Riva? Qual seria a camiseta dele? Ele? Não, eu ia jogar. Bom, o Rivelino tem profunda admiração pelo futebol argentino e a recíproca é absolutamente verdadeira. O ídolo ídolo maior do Don Diego Maradona, isso ele já cansou de dizer, é justamente o Roberto Rivelino, se inspirou muito no seu futebol. Hoje, quanto valeria o ídolo maior de Diego Armando Maradona, Roberto Rivelino? Pela cifra. Vamos fazer o seguinte? É muito difícil. Faz a cotação aí. Djalma e Alex. Qual foi a venda mais cara aí? Qual a última venda? De jogador brasileiro. Agora pra tantas para Real Madrid aí, uma cacetada. Não, a maior. Rodrigo saiu do Santos por uma fortuna. Multiplica por 5. É. Quanto foi o Hazard do Chelsea pro... Eu já tinha um pouquinho mais, uma idade um pouquinho mais avançada. Acho que a maior negociação ainda do futebol mundial é o Neymar pro PSG, talvez. Coisa ali de 200 e cacetada. O River tava aí, no bolso. É isso aí. Por aí. Obrigado, meus amigos. E agora, o teu top 3 de canhotos da história. Lembrando que o Ademir da Guia é destro. Você com as duas. Com as duas, Rivaldo. Não, você vai chutar com as duas, você vai cair. Tá bom. Você não. Canhoto. Eu tenho dois canhotos maravilhosos que eu adoro. Um Alex, um Djalma já. E tem um canhoto que é fantástico. Que chama Edu. Jonas Eduardo Américo. Que é um parceiro de muito tempo, que é um jogador que, para mim, é o maior ponto esquerda que eu vi jogar na minha vida. Edu. O maior ponto esquerda que eu vi jogar na minha vida. Habilidade, jogava aquilo. E o prazer que eu tive, eu tenho amizade com ele, graças a Deus, desde 68, a gente tá junto. Uhum. Então, um parceiro. Quantos canhotos você acha que podem ter no time? Mais, você vê. Até esqueci do meu canhotinho de ouro, o Gerson. Sim. Você é meu irmão também, meu parceiro também. É outro canhoto diferenciado, né? Uhum. Agora você pode ter. Uma vez eu fiz no meio de campo. Aí que tá. Fiz no meio de campo, Lex, Djalma. 68 uma excursão, dizia. O meio de campo era Gerson, Rivelino e Tostão. Uhum. Três canhotos. Até eu tenho uma foto que é legal. Mas na Copa do Mundo jogou esses três também. O Gerson mais atrás, que o Gerson tinha uma... um sentido maior, sim, né, de marcação, uma expulsão maravilhosa que nós fizemos com o Aimoré Moreira, o treinador que era daquela seleção, e o Edu também era o ponto esquerdo, o Paulo Borges era o ponto direito, tinha o Jair e o Jair jogava dentro, ele acho com o Roberto, aí jogava o meio de campo, era o Piazza, não, Piazza não foi, porque machucou, aliás, aí fizemos esse meio de campo, o Gerson. Só trazer o canhotinho pra cá. O duro é botar no avião, né? Aí não vem. No avião não vem. Temos que ir pra lá. Obrigado, Riva. Obrigado. Viu? Não teve que ir. Não. Riva, eu bato com a esquerda também. Não bate com a esquerda. O top 3 virou top 4. Vamos lá. Então a gente fechou com o Alex, de Djalminha. Mas é duro, tem vários. Hã? Pra você aperta o cara assim de... E Gerson. Difícil. Não, dá pra... Mas assim, o Globo.com, ano passado, agora posso fazer uma pergunta? Claro. Qual é o canhoto hoje do futebol brasileiro? Me fala um.
de chamar atenção, de arrancar suspiros. É um canhoto, é. Ah. O Scarpa precisa melhorar um pouco, né? Mas é canhoto. Bate bem na bola. Canhoto, não. Eu sei que ele é canhoto. O Lucas Lima também é canhoto. Ainda está recuperando um pouco, né? Estou falando, é também. Verdade. Mas é muito pouco. E por incrível que pareça, os melhores que apareceram no Brasil ultimamente foram os argentinos, né? Riva, tem um. Foi D'Alessandro, foi Conca. Que eu gosto. Everton Ribeiro. Tá bom, concordo. Bem lembrado. É, eu, para mim, todo mundo fala, ano passado foi o jogador mais importante do Flamengo, muita gente quer ir. Para mim, o Everton, bem lembrado, o Everton. Que, não por acaso, no início do ano, numa troca aberta de tweets com o Alex, declarou-se fã incondicional e, mais do que isso, disse que o Alex foi o grande farol assim, da carreira dele, a partir de enxergar muito, observar muito. É claro que isso não foi tudo, mas uma parcela considerável da observação dele no jogo do Alex o desenvolveu como um atleta espetacular, jogador espetacular, que no Corinthians era lateral esquerdo. Né? Última parada no Resenha ESPN de hoje. Voltamos já! Aqui nos desenhos de Roberto Riverino e Ademir da Guia, o Divino. Carneiro, Riva? Carneiro. Hã? Apelido, quando eu era jovem. Antigamente era... Olha lá o cabelinho dele, todo enroladinho. Não, mas aí eu era jovem aqui. Olha, nossa, lembrança, singela lembrança para os nossos convidados. Olha o Riva com o bigodão ali. E lógico, com a camisa... Cadê o Riva? Deixa eu ver Corinthians, a camisa branca do Corinthians. Legal. Adorei. Obrigado. Riva, nós estamos melhor aqui. Pra que meu nariz? Não gostei desse meu nariz, não. Ai, meu Deus. Meu nariz, tá diferente. Deixa eu ver esse nariz. Peraí, deixa eu ver. Deixa eu ver teu nariz. Não, tá bonitinho, né? Teu nariz tá bonito aí, caprichado. Mas o Dalton faz o que é. É verdade. Não é? É verdade. Não, mas tá bonito. Tá bonito. Ó. É verdade. Não tá bonito, Alecão? Mas não era tão bonito assim, ó. Deixaram eu mais bonito, né? Agora eu vi o nariz do Alex, tá mais parecido com esse. Olha! Parece o Alex? Não, o nariz só. Nariz? Esse Ademir não tem. O Riva era galã, Ademir, na época do jogador? O bigodão dele? Não, ele sempre foi sério. Sempre. Sempre foi um rapaz sério, treinava, concentrava. Nunca bebeu, né, Riva? Não, sempre foi sério. Nós éramos sérios, né, Riva? Na nossa época, né? Era diferente, né? Diferente. A gente. Não tinha essa mídia toda também, né? Não, não tinha, verdade. Meu pai não contava essas histórias pra mim. Jogou com a Demi. Dede jogou com a Demi. Foram parceiros de vestiário. Djalma Dias, quando ele veio do América, veio ele e o Nilo. É. Mas ele era aquele carioca mesmo. Não vou falar malandro, né? A gente é um pouco malandro, né? Nós dois. É malandragem no bom sentido, né? Então, mas era, o Djalma disse que era diferente. Era diferente. Mas era um grande jogador. Tens a quem puxar, Djalma. Djalma, obrigado, Riva, muito obrigado. É. Divino, obrigadíssimo, molecão. Obrigado. Valeu, Fora Esporte. Eu tenho certeza absoluta que vocês, fãs do esporte, vocês se deliciaram nessa última hora e meia. De quatro gênios, com tudo quatro isso, gênios do futebol brasileiro. Passa quatro rápido. Caras. Passou rápido, né? Muito e, rápido. Mano, encantar é pouco, né? O que esses caras fizeram nos campos do Brasil. Né? Não dá nem pra explicar, nem pra tentar explicar. A gente precisaria de mais 90 minutos pra isso. Mas a gente vai usar esses 90 minutos sempre pra cultuar o futebol praticado, bem praticado aqui no nosso país. Tchau, gente. Ótimo final de semana. Sexta-feira que vem a gente tá de volta. Tchau.